Como é que é a borrachinha? Pegar a manopla e escrever na manopla de hiena. E aí você vai bater forte. Porque tem que correr muito, hein, Lucas? Vamos fazer isso. Ei, Lucas. Oi? Ah, impossível. Vamos fazer isso? Escrever na manopla hiena. Bora. Vamos ver se ela corre. É, não. Foto não, que é muito feia aquela hiena. Tá gorda ela. Próxima brincadeira. Tá o bicho. Quem tem coração. Tá o aço aqui, ó. Quem não tem pode coração. Pra caraca. Impressionante. Nasci pra isso. Nasci pra treinar. Seis rounds de pancada dura aí, ó. Melhor coisa do mundo. Uma pena que a hiena afrouxou. Se tu afrouxar mesmo, hiena, vai ser uma vergonha mundial. Você me fez voltar a treinar. Falou que vinha me bater. E agora tá afrouxando. Você vai afrouxar mesmo. Você vai virar uma chacota mundial. Você covarde, Renzo Gracie, você é uma hiena safada e covarde, valeu? Inteiro, próxima brincadeira. Tá treinar pra quem tem coração. Tá o aço aqui, ó. Quem não tem pode coração, pra caraca. Impressionante, nasci pra isso. Nasci pra treinar. Seis rounds de pancada dura aí, ó. Melhor coisa do mundo. Uma pena que a hiena afrouxou. Se tu afrouxar mesmo, hiena, vai ser uma vergonha mundial. Você me fez voltar a treinar, falou que vinha me bater e agora tá afrouxando. Você vai afrouxar mesmo. Você vai virar uma chacota mundial. Você é covarde, Renzo Gracie. Você é uma hiena safada e covarde. Valeu!